Salmo 1. Bem-aventurado aquele que não anda no conselho dos ímpios, não se detém no caminho dos pecadores, e nem se assenta na roda dos escarnecedores. Pelo contrário, o seu prazer está na lei do Senhor, e na sua lei medita de dia e de noite. Ele é como a árvore plantada junto à água corrente, que no devido tempo dá o seu fruto, cujas folhas não murcham, e tudo o que ele faz será bem-sucedido. E os ímpios não são assim, são porém como a palha que o vento dispersa. Por isso os ímpios não prevalecerão no juízo, nem os pecadores na congregação dos justos, pois o Senhor conhece o caminho dos justos, mas o caminho dos ímpios perecerá. Salmo 2. Por que se enfurece as nações, e os povos imaginam coisas vãs, e os reis da terra se levantam, e as autoridades conspiram contra o Senhor e contra o seu ungido, dizendo: vamos romper os seus laços, sacudirem-nos nas suas algemas. Aquele que habita nos céus dá risada, e o Senhor zomba deles, e na sua ira e no seu tempo lhe fará. No seu furor deixará apavorados, dizendo: eu constituí o meu rei, e sobre o meu santo monte, Sião. E o rei diz: proclamarei o decreto do Senhor, e ele me disse: você é meu filho, e hoje gerei você. E peço-lhe que darei as nações por herança, e as extremidades da terra por sua possessão. E com uma vara de ferro você as quebrará, e as dispersará com o vaso do oleiro. E agora, pois, os reis sejam prudentes, e deixam de advertir juízes da terra, e sirvam ao Senhor com temor, e alegre-se nele com temor. E beijam os filhos para que não se irrite, e não pereçam no caminho, porque em breve se acenderá a sua ira. Bem-aventurados todos aqueles que se refugiam nele. Salmo 3. Senhor, como tem crescido o número dos meus adversários. São numerosos que se levantam contra mim. São muitos que se dizem de mim: não há Deus a salvação para ele. Porém, tu, Senhor, és o meu escudo protetor. És a minha glória, o que exalta a minha cabeça. E com a minha voz clamo ao Senhor, e ele do santo monte me responde. Eu me deito e pego no sono, acordo porque o Senhor me sustenta, e não tenho medo dos milhares que tomam posição contra mim e de todos os lados. Levanta-te, Senhor, salva-me, Deus meu, pois defenderás o golpe do queixo de todos os meus inimigos, e quebra os dentes dos ímpios, e do Senhor é a salvação. A tua bênção esteja sobre o teu povo. Salmo 4. Responda-me quando clamo, ó Deus da minha justiça. Na angústia tu me deste alívio. Tem misericórdia de mim e ouve a minha oração. Filho dos homens, até quando vocês vão querer transformar a minha glória em vergonhas? Até quando amarão a vaidade e buscarão a mentira? Saiba, porém, que o Senhor distingue para que seja piedoso. O Senhor me ouve quando eu clamo por ele. Tremam de medo e não pequem
Consulte no travesseiro, o coração sossegue. Ofereça sacrifícios de justiça e confie no Senhor. Há muitos que dizem que não dará a conhecer ao bem. Senhor, levanta sobre nós a luz do teu rosto. Mas alegrai e puseste o coração em que a alegria deles, e quando eles têm furtado cereal de vinho, em paz me deito e logo pego no sono, porque só tu, Senhor, me fazes repousar seguro. Salmo 5. Dá ouvido, Senhor, às minhas palavras, e acorde o meu gemido. Escuta, Rei meu Deus, a minha voz que clama, pois a ti eu imploro. De manhã, Senhor, ouves a minha voz. De manhã apresento a oração a fim de esperando. Pois tu não és Deus de agrade com iniquidade, e contigo não subsistem o mal. Os arrogantes não permanecerão na tua presença. Odeia todos que praticam iniquidade. Tu destróis os que proferem mentira. O Senhor abomina o sanguinário e o fraudulento. Eu, porém, pela riqueza da tua misericórdia, estarei na tua casa e me prostrarei diante do seu santo templo, no teu temor. Senhor, guia-me na tua justiça, por causa dos meus adversários. Endireita diante de mim o teu caminho, porque na boca dos meus adversários não há sinceridade. O íntimo deles estão cheio de crimes. A garganta deles é sepulcro aberto, e com a língua lisonjeiam. Declara os culpados, ó Deus, que eles caiam por seus próprios planos. Rejeita-os por causa das suas muitas transgressões, pois se rebelaram contra ti. Mas alegrem em todos que confiam em ti. Cantem júbilo para sempre, porque tu os defendes. Em ti gloriarei e amam teu nome, pois tu, Senhor, abençoas os justos e como escudo cercas as tuas bondades. Salmo 6. O Senhor, não me repreendes na tua ira, nem me castigue no teu furor. Tenha compaixão de mim, Senhor, porque eu me sinto debilitado. Sara-me, Senhor, porque os meus ossos estão abalados. Também a minha alma está profundamente perturbada. Mas tu, Senhor, até quando? Volta-te, Senhor, socorre-me. Salva-me por tua graça, pois na morte não há recordação de ti, no sepulcro que dará louvor. Estou cansado de tanto gemer, e todas as noites faço nadar o meu leito nas minhas lágrimas. Alago, e de tristeza os meus olhos se consomem. Envelhecem por causa de todos os meus adversários. Afasta de mim todos vocês que praticam iniquidade, porque o Senhor ouve a minha voz e o meu lamento, e o Senhor ouviu a minha súplica, o Senhor acolheu a minha oração. Sejam envergonhados, fiquem tristemente perturbados, e todos os meus inimigos retraiam o insultamento e coberturas de vergonhas. Salmo 7. Senhor meu Deus, em ti me refugio. Salva-me de todos que perseguem. Livra-me, para que ninguém como leão me arrebate. Despedace-me com a venda que me livre. Senhor meu Deus, eu fiz isso porque dei alguma culpa, se cometi alguma injustiça, e se apeguei ao mal quem estava em paz comigo, eu poupei aquele que sem razão me oprimia. Então que o inimigo me persiga e me alcance, e postei no chão a minha vida,
e reduz a pó a minha glória. Levanta-te, Senhor, na tua indignação. Mostra a tua grandeza contra a fúria dos meus adversários. Dispersa-te em meu favor, segundo o juízo que designaste. Reúne-se os povos em redor de ti, e da tuas alturas domina eles. Senhor, julga os povos. Julga-me, Senhor, a minha justiça, segundo a integridade do a mim. Que essa maldade dos ímpios fortalece os justos, pois somos mente e coração, ó Deus justo, Deus do meu escudo. Ele salva os retos de coração, Deus do juízo justo, Deus que sente indignação em todos os dias. Se alguém não se converter, Deus afiará a sua espada, e já armou e deixou pronto o seu arco, para que ele se prepare as armas mortais, e faz setes inflamadas. Eis que o ímpio de dores e iniquidade, e concebeu a maldade, e dá à luz a mentira. Abre profunda uma cova, e cai nesse mesmo poço que fez. E a sua maldade recai sobre a cabeça, sobre o próprio crânio desce a sua violência. Eu, porém, louvarei o Senhor, segundo a sua justiça, cantarei louvores em seu nome, do Senhor Altíssimo. Salmo 8. O Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra, pois puseste nos céus a tua majestade. Da boca do pequeninos das crianças de peito, sustentaste força por causa dos seus adversários, para fazeres emudecer o inimigo e o vingador. Quando contemplo os teus céus, obras dos teus dedos, a lua e as estrelas que estabeleceste, é que o homem para que dele te lembres, e o filho do homem para que o fizestes. Fizeste, no entanto, por um pouco menor do que Deus, e da glória e a honra o coroaste, e deste lhe dominaste sobre as obras da tua mão, e sobre os seus pés tudo lhe puseste, ovelhas, bois e touros, e também os animais do campo, e as aves do céu, e os peixes do mar, e tudo que percorre as veredas dos mares. Ó Senhor, Senhor nosso, como é magnífico o teu nome em toda a terra. Salmo 9. Eu te louvarei, Senhor, de todo o meu coração. Cantarei todas as tuas maravilhas. Em ti me alegrarei e exaltarei o teu nome. Ó Altíssimo, eu cantarei louvores, pois retrocedeste os meus inimigos. Tropeçam somente a tua presença, porque defendes o meu direito e a minha casa. No trono te assentaste e julgastes retamente. Tu repreende as nações e destrói os ímpios, para que todos sempre lhe apagues o nome. E quando os inimigos estão consumidos, as suas ruínas são perpétuas. Arrasta-te às suas cidades, até o memorial deles pereceu. Mas o Senhor permanece no seu trono determinadamente, e o trono que ergueu para julgar, e ele mesmo julga o mundo com justiça, e julgará os povos com retidão. O Senhor é também o alto refúgio para o oprimido, e o refúgio nas horas de angústia. E em ti, pois, confio, que conhece o teu nome, porque tu, Senhor, não desprezas os que buscam. Cantem louvores ao Senhor que habita em Sião. Proclamem os povos que ele tem feito.
pois aquele que requer o sangue lembra-se deles e não se esquece do clamor dos aflitos. Compadece-te de mim, Senhor, que vocês sofrimentos e reduziram os que me odeiam, e tu que me livraste das portas da morte, para que as portas das filhas de Sião, e eu proclame todos os teus louvores, e me alegre na tua salvação. As nações se afundam em cova que fizeram, o laço de esconderam ficou preso em seu pé. O Senhor dá a conhecer pelo juízo que executa, e os ímpios ficam enrelados nas obras das suas próprias mãos. No inferno serão lançados os perversos e todas as nações que se aquecem de Deus, pois necessitam serão esquecidos para sempre. A esperança dos aflitos será frustrada perpetuamente. Levanta-te, Senhor, e não deixes que os mortais prevaleçam. Sejam as nações julgadas na sua presença. Infunda-se-lhe de modo, Senhor. Saibam as nações que não podem de simplesmente mortais. Salmo 10. Por que, Senhor, tem conservado-os longe? Por que tem esconde das horas da angústia? Com arrogância os ímpios perseguem os pobres, e que eles sejam apanhados nas ciladas que armaram. Pois o perverso é a glória da sua própria cobiça. O avarento maldiz o Senhor e blasfêmia contra ele. E em sua sabedoria o perverso não investiga. Tudo que ele pensa é que Deus não existe. São próprios os caminhos dele todo o tempo, e muito acima de longe deles estão os teus juízos. E quanto os seus adversários, e todos tratam com desprezo, pois lá nos títulos diz: jamais serei abalado. De geração em geração nenhum mal me sobrevirá. Na sua boca está cheia de maldade, e enganos e opressão. Debaixo da língua tem insulto e maldade, pois de tocai as maldeias, torcidos inocentes nos lugares ocultos. Os seus olhos espitam e desamparados, e os põem desemboscada com um leão em a sua caverna, e este de emboscada para enlaçar o pobre, e apanhar e arrastar a sua rede abaixo, rastejam, e nas suas garras caem os necessitados. Diz ele o seu íntimo: Deus se esqueceu e virou as costas, e nunca virá isso. Levanta-te, Senhor, ó Deus, ergue a tua mão, não te esqueça dos pobres, porque os ímpios desprezam Deus, e dizendo no seu íntimo que Deus não lhe pedirá contas. Tu, porém, tem visto, porque até no sofrimento e a dor, para que eu possa tomar as tuas mãos, e a ti entrego o desesperado. O ter sido defensor dos órfãos, quebra o braço do perverso e do malvado, pede contas da maldade até que descubra de tudo. Ó Senhor, Rei eterno, das suas serras somente as nações. Tu ouviste, Senhor, o desejo dos humildes. Tu lhe firmarás o coração e ouvirás o seu clamor, para fazer justiça, o órfão e o oprimido, a fim que o ser humano e que é da terra não volte a espalhar o terror. Salmo 11. No Senhor me refugio. Como então vocês dizem a minha alma: fuja com um passo para que se morte. Porque eis que os ímpios armam os seus arcos e colocam flecha na corda, para os escondidos esperar contra os retos de coração. Ora foram destruídos fundamentos que produzem faz justiça. O Senhor estará no seu santo templo, e nos céus o Senhor o seu trono.
e os seus olhos estão atentos, e as suas pálpebras estão dando aos seus filhos dos homens. O Senhor põe à prova o justo e o ímpio, mas ele abomina o que ama a violência, para chover sobre os perversos brasas de fogo e enxofre, e o vento abrasador será parte do cálice deles, pois ser justo, o Senhor ama o justo, e os retos lhe completarão a face. Salmo 12. Salva-nos, Senhor, porque já não quem seja piedosos. Desapareçam os fiéis entre os filhos dos homens. Fala com falsidade uns aos outros. Fala com lábios bulosadores do coração fungido. Que o Senhor corte os lábios bajuladores e a língua que fala soberbamente. Pois dizem, com a nossa língua prevaleceremos, e os lábios nossos que o Senhor sobre nós, por causa da opressão dos pobres e dos gemidos dos necessitados. E me levantarei agora, diz o Senhor, e porei salvo aquele ansioso por isso. E as palavras do Senhor são palavras puras, prata refinada em forno de barro, e depurada 7 vezes. Sim, Senhor, nos guardarás, e nos teus livrarás desta geração para sempre. Os perversos andam por toda parte, e quando aquilo não presta, exaltado entre os filhos dos homens. Salmo 13. Até quando, Senhor, te esquecerás de mim? Será para sempre? Até quando esconderás de mim o teu rosto? Até quando estarei relutando em minha alma, com tristeza no meu coração cada dia? Até quando o meu inimigo exaltará sobre mim? Olha para mim e responde-me, Senhor, meu Deus. Ilumina os meus olhos, para que eu não durma o sono da morte, para que o meu inimigo não diga, prevaleci contra ele, e não se alegre os meus adversários, e eu for abalado. E quanto a mim, confio na tua graça, e que o meu coração se alegra na tua salvação. Cantarei louvores, porque ele me tem feito muito bem. Salmo 14. Diz o insensato no seu coração: não há Deus. São corruptos, praticam abominação. Já não há quem faça o bem. Do céu o Senhor olha para os filhos dos homens, para ver que tenha entendimento. Se há que busque a Deus, todos desviaram juntamente e corromperam. Não há quem faça o bem, não há sequer um. Será que o entendimento nada todos esses praticam iniquidade? Que devoram o meu povo com comissão de pão, e que não invoca o Senhor, lá ficarão tomados de grande pavor, porque Deus está com a linhagem do justo, e você terá frustrado o conselho dos humildes, mas o Senhor é o refúgio deles. Quem dera ao Sião viesse já a salvação de Israel. Quando o Senhor restaurar a sorte do seu povo, Jacó exaltará Israel e encherá de alegria. Salmo 15. Senhor, quem habitará no teu tabernáculo? Quem dará morada ao teu santo monte?
aquele que vive com integridade e pratica a justiça, de coração fala a verdade, aquele que não difama a sua língua, não faz mal ao próximo, nem lança injúria contra o seu vizinho, aquele que seus olhos têm por desprezível, que merece a reprovação, mas a honra também o teme ao Senhor, aquele que jura e cumpre o que prometeu, mesmo com prejuízos próprios, aquele que não empresta o seu dinheiro com usura, nem aceita suborno contra o inocente. Quem age assim não será jamais abalado. Salmo 16. Guarda-me, ó Deus, porque em ti é o meu refúgio. Diga, Senhor, tu és o meu Senhor. Outro bem não posso, senão a ti somente. Quantos aos santos da terra, eles são os notáveis, nos quais tenho todo o meu prazer. Muitos serão dores dos que trocam o Senhor por outros deuses. Não oferecerei as suas libações de sangue, e os meus lábios não pronunciarão o nome deles. O Senhor é a porção da minha herança, o meu cálice. Tu sustentas a minha sorte, as minhas divisas caem em guares agradáveis. É linda a minha herança, bendigno o Senhor que me acolhe, pois até durante a noite o meu coração me ensina. Tenho o Senhor sempre diante de mim, estendo a minha direita e não serei abalado. Por isso o meu coração se alegra, o meu espírito exalta, e o meu corpo repousa seguro. Pois não deixarás a minha alma na morte, nem permitirás que o santo veja a corrupção. Tu me farás o caminho da vida, e a tua presença e a plenitude da alegria, e a tua direita há delicias-te perpetuamente. Salmo 17. Ouve, Senhor, causa de justiça, e atenda o meu clamor. Dá ouvidos à minha oração, pois ela não procede de lábios enganosos. Venha à tua presença o julgamento a meu respeito. Os teus olhos vê com equidade. Sondas o meu coração, de noite me vistas. Os povos do fogo, encontrando a mim nenhuma iniquidade, e a minha boca não transgride. Quanto às obras humanas, pela palavra dos teus lábios, eu tenho guardado caminhos do violentos, e os meus passos acostumaram às tuas veredas, e os meus pés não se rebelaram. E eu invoco, ó Deus, pois tu me respondes. Inclina os ouvidos para mim e ouve as minhas palavras. Mostra as maravilhas da tua bondade, ó Salvador daqueles da tua direita se refugiam dos seus adversários. Guarda-me como um menino dos olhos, esconde-me da sombra das tuas anciãs. Protege-me dos perversos que me oprimem e dos inimigos que assolam da morte. Insaciáveis eles correm de coração, falam os lábios insolentes, e andam cercando os nossos passos, e fixam os nossos olhos no derrubar. Procedem ser leão e alívio por sua presa. O leãozinho espeita emboscada. Levanta-te, Senhor, enfrenta-os e arrasa-os. Com a tua espada, livra a minha alma do ímpio. Com a tua mão, Senhor, livra os homens deste mundo, culpa a porção desta vida, cujo ventre tu enches os teus tesouros, os quais fartam de filhos, e o que lhes sobram deixa os seus pequeninos.
Eu, porém, na justiça contemplarei a tua face, e quando acordar me satisfarei com a tua semelhança. Salmo 18. Eu te amo, ó Senhor, força minha. O Senhor é minha rocha, a minha fortaleza, o meu libertador, o meu escudo, força da minha salvação, o meu alto refúgio. Invoco o Senhor, digno de ser louvado, e serei salvo dos meus inimigos. Laços da morte me cercaram, torrentes de perdição me expulsaram de terror. Cadeias infernais me envolveram, termos a morte surpreenderam. Mas na minha angústia invoquei o Senhor, gritei por socorro ao meu Deus. Do seu templo ele ouviu a minha voz, e o meu clamor chegou aos teus ouvidos. E então a terra se abalou e tremeu, e vacilaram também os fundamentos dos montes, e abalaram porque Deus está irado. Das suas narinas subiram fumaça, e fogo devorador saiu da sua boca, e dele saíram brasas ardentes. E ele baixou dos céus e desceu, e teve sob os pés densa escuridão. E cavalgaram um querubim e voou, e foi levado às asas do vento. E das trevas fez um monte em que ocultou. A escuridão das águas espaçasse as nuvens do céu, e eram seus abrigo. E do resplandor diante dele havia uma densa nuvem, e desfilhavam grandiosas brasas de fogo. E o Senhor trovejou dos céus, e o Altíssimo levantou a sua voz, e houve granizos e brasas de fogo, e atirou as suas flechas, e espalhou os meus inimigos, e multiplicou os seus raios, e dispersou. Então eu vi o leito das águas, e descobri o fundamento do mundo, pela sua repreensão, Senhor, pelo sopro impetuoso das tuas narinas. E do alto o Senhor me estendeu a mão, e me segurou, e me tirou das águas profundas, e livrou-me do forte do inimigo, e dos que odiavam, e pois era mais piedoso do que eu. E eles me atacaram no dia da minha calamidade, mas o Senhor me serviu e me amparou, e trouxe-me para um lugar espaçoso, e livrou-me porque agradou de mim. E o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, e recompensou-me conforme a pureza das minhas mãos. Pois eu tenho guardado o caminho do Senhor, e não me afastei perversamente do meu Deus, porque todos os seus juízos estão diante de mim, e não rejeitei os seus preceitos. Também fui íntegro com ele, e me guardei da iniquidade. Por isso o Senhor me retribuiu segundo a minha justiça, conforme a pureza das minhas mãos e da sua presença, para que o fiel mostrasse. E com o íntegro também íntegro, e com o puro te mostrasse, e com o perverso inflexível, porque tu salvas o povo humilde. Mas os olhos cobertos das tuas abates, porque fizesse resplandecer a minha lâmpada. O Senhor meu Deus derrama a luz nas minhas trevas. Pois contigo posso atacar exércitos, e com meu Deus saltar muralhas, e o caminho de Deus perfeito. E a palavra do Senhor é confiável, e ele é escudo para todos que nele se refugiam. Pois quem é Deus além do Senhor? Quem é a rocha a não ser o nosso Deus? O Deus que me revestiu de força e aperfeiçoou o meu caminho. E ele deu aos meus pés ligeireza de coraças,
e me firmou nas minhas alturas, e treinou as minhas mãos para combater, tanto que braços vergonham um arco de bronze, e também deste escudo da tua salvação. A tua mão direita me susteve, e a sua clemência me engrandeceu, e alegraste o caminho sobre os meus passos, e os meus pés não vacilaram. Persegui os meus inimigos e alcancei, e só voltei depois que acabei com eles. Esmaguei de tal ponto que não puderam se levantar, e caíram sobre os meus pés. E pus uma cingiste de força no combate, submeti os que levantaram contra mim, e também puseste em fuga os meus inimigos, e os que odiavam a mim, os exterminei.